esse rabo boia pra quê? Fazer roupa. E pra que serve? Vai enfeitar a máscara assim, tipo uma crina. É verdade que o sorvete vende a gordura do boi? Porque hoje eu vi uma gordura escorrendo e não tinha caramba que sorvete era da feito da gordura do boi. Também não sei como é que faz não, mas que faz.